Alô, alô, saudações, bem-vindo ao meu canal de YouTube, aqui Valdo Mário. Bom, a todos subscritos, convidar as que não sejam inscritos para que possam subscrever-se para posterior partilha de ciência e entretenimento. Bom, e no essencial, para presente vida a bordo, síntese orgânica, produção de N, ou seja, N-dimetil anilina. Então, N-dimetilamina. Então, produzir N-dimetil anilina. Então, aqui temos. Então, esse composto. Então, a partir do benzeno. Então, eu vou preparar a partir de benzeno. Então, benzeno, nitração. N2, grupo nitro, depois redução. Redução pode ser hidrogênio, níquel, teremos NH2. Então, de seguida, CH3, cloro, cicloreto de metilo, depois a presença de uma base, teremos NH, CH3, mas tanto pode ser logo duas moléculas, então 3CH3, 2. Então, isto que é o mesmo a dizer NCH3, CH3, N-dimetilanilina. N-dimetilanilina.